Galera monstra, tudo tranquilo? Sinistro aqui com vocês, continuando com a nossa série de Fallout 4. E daquele jeito, puxa uma cadeira, senta no chão e vambora. O bagulho vai ficar muito louco. E o negócio é o seguinte, deixa eu só mudar aqui o bagulho. Aí, beleza, agora dá pra ver melhor. Acabamos de sair da cervejaria aqui da morte, né? A gente fez uma limpa aqui, matou uma meia dúzia de Zé Ruela. Agora nós vamos pacificar um ferro velho, Aterro Irmãos Jauber. Tá marcando pra lá, e é pra lá que nós vamos. Vamos ver o que, que vai dar isso aí, né? Vamos ver se também se a gente encontra algum inimigo pelo caminho. Mais um dia comum aí na vida de Fallout. Então daquele jeito, galera, só indo na manha. Vamos ver o que, que vamos ter que pacificar dessa vez aqui. Ó, tem uma luzinha. Tem uma luz acesa ali, ó. Tem uma luz acesa. Devia marcar quanto tempo, né? Quantos metros, passos, pés, sei lá. Eu tô do objetivo, né? Mano, esse cachorro. Olha, eu só não dei um fim nele ainda, porque de vez em quando ele ajuda em alguma coisa, né? Porque ele segura o inimigo e tal. Ó, já tamo aqui no aterro dos caras. Vamos entrando na manhinha. Aterro Irmãos Jauber. Jalbert. Tem umas ratazana aqui. Tá olhando o que, fiota? Ó, já tá vindo na minha direção, ó, sem vergonha. Rato, ó. Show, pega. Pega aí, ó. Do seu lado, rato aí, ó. Ih, já entrou na terra já. Já quer saber? Ó, já saiu aqui no meu pé, ó. Desgraçado. Toma aí. Mata, cachorro. Vai. Aí, toma um murro na boca. Ô, louco. Essa daqui é... Ih, o cachorro já... O cachorro já foi no gogó. Vamos ver qual é que é, então, aqui. Ih, velho, já não tô gostando. Deixa eu... Não, pera aí. Vamos pegar já a minha sniposa muito louca. Não, tô apertando os botões errado. Aqui, a mina. Vou pegar essa arma aqui que eu gosto bagarai dela. Tem um bagulho no chão ali. Vamos dar aquela investigada primeiro no local, né? Tem uma radiação comendo solta aqui. Tampa de garrafa, cartucho. Tem um computadorzinho ali, mas eu tô meio que tomando radiação ali. É pouco, mas tá tomando. Aparentemente não tem ninguém aqui, hein? Ó, tem alguma coisa ali no chão que é ali que eu tenho que mexer. Mas vocês estão ligados como funciona, né? Fallout é sinônimo de trap.
Nem tá dizendo a bol. É. Não tem, parece que não tem ninguém aqui. Acho que ninguém vai pular de um cano aí e me surpreender. Tipo assim, ó. What the fucking hell? Mano, eu vou já subir aqui, ó. Sobe, infeliz. Toma doseira na cara, então. Puta merda, travei em alguma coisa. Travei em alguma coisa? Não, nas topeira. Toma na boca, então. Toma outra. Ajuda, ajuda. Cachorro, ajuda, cachorro. Ele travou eu em alguma... Na parede aqui, olha. Toma, toma. Um foi pro saco. Um já explodi, mandei pro zar. Gostou? Sua. E aí, cachorrinho, tá tudo bem aí no bagulho? Tem mais. Travei um bagulho aqui. Aí, agora foi. Carne de rato topeira. Tampa de garrafa. O que uma topeira tá fazendo com uma tampa de garrafa, velho? É que ela comeu, né? Ela engoliu a... E você tem também uma tampa? Não, tem sangue... Cachorro! Pelo amor de Deus, velho! Sangue radioativo, não era pra me ter pego. E aí, velho? Só isso? Sol nascendo. Só isso, velho, ó. Que maravilha, hein? Vamos ver, devolvendo o favor, recupera o pingente de Mary na estação de satélites Olivia da Força Aérea. Puta merda, deve ser longe, bagarai. Cadê? Aqui, ó. Nossa senhora. Vamos primeiro falar com... Deixa eu ver. Erro humano. Fale com os camponeses da estação Oberland. É, vamos falar aqui primeiro com o pessoal lá da... Lá da... Da delegacia. Entregar essas missãozinhas aqui. E depois a gente vai atrás de outra. Que susto, velho. Já achei que era outra tupeirinha pra me matar. Beleza. A delegacia já é ali nessa cidade aqui embaixo. De boa, na lagoa. Sussa. Na montanha russa. Tem uma casinha ali, ó. Ah, ali é onde tem os robôs trabalhando pra produzir lá umas comidas mais ou menos. Bom, não encontrando um grupo de super mutante do jeito que eu encontrei no último vídeo, né? Assim, de surpresa, né? Tá valendo. O cara foi foda, cara. Na hora que eu olhei no parapeito ali, quatro super mutantes subindo, um suicida. Falei, puta merda. Deu ruim. Puta, tipo assim, ó. Tinha uma mina terrestre aqui, eu não vi. What the fuck, vai explodir o carro? Esse lado nunca tinha... Eu não tinha passado ainda. Cadê o cachorro? O cachorro tá aqui. Por mais que esse cachorro seja um pé nas bolas, e
ele atrapalha um pouco, a gente ainda, né, tem um carinho por ele. Então vamos falar aqui com os Iron Brotherhood. Vamos falar primeiro com esse mano aqui. Excuse me, Paladin Dance. You're a Brotherhood initiate now. Feel free to take whatever supplies you need for your assignments. Você não tem bosta nenhuma aí. Vamos falar primeiro com esse cara então. Já foi. Am I getting rewarded for this? Dance has authorized me to reimburse you. Tá bom. Affirmative. Impressive. Keep proving your worth. I may start to trust you. Here's what you're owed. 102 tampas de garrafa. If you're interested in heading out on another mission, you let me know. Demorou, irmão. Dá outra missão aí que... What's the mission? Clearing trash, mutants, ghouls. It's all the same to me. All waiting to be exterminated. I'm ready. Roger that. Here's the data on the location. Don't come back until the op's done. Tá se sentindo muito meu chefe já, hein? Vai tomar um murro na boca. A mina tá aqui. Tomar um murro na boca qualquer hora, você vai ver só. How's the tech recovery going? Find it yet? Yeah, tá aqui. Good work. Here, your payment. 102. Eu não tenho onde gastar esses dinheiro, né? Preciso achar um mercador aí com uns bagulho bom. Opa, dá detalhes. É sempre a mesma coisa, né? Ela sempre fala a mesma coisa quando eu peço detalhes de uma missão. Stay alert. Tá bom, capacitor de reflexo em mercado super motherfucker. Vamos ver aqui. Recupera o capacitor de reflexo em mercado super duper. É mais uma dessas missão de invadir, matar todo mundo que tá lá dentro e sair, né? Vamos ver. Pacifique quadrinhos rubris. Recupera o pingente da Mary. Vamos fazer esse aqui. Eu quero fazer esse, que é o... Os caras entraram lá. Ó. Eu quero fazer esse aqui. Ele tá lá em cima, lá no final, cara. Opa. Tá no limite do mapa. Beleza, vamos lá. Tem caixa de munição ali em cima. Afinal de contas, né, meu? Oh, meu Deus. Não tem. É uma guarita, mas não tem. Tem uma caixa ali, mas eu já peguei. Então, beleza, nós vamos... Nós vamos pra lá. O bagulho que tá marcando aqui, ó. É isso aqui. É uma lojinha? Revista. Não tem nada aqui. Então nós vamos lá pra cima, no limite do mapa lá, pra fazer essa missãozinha aí de... Opa, grampo de cabelo, como eu não tinha pego? Aí, ó, tampa. Cartucho, como assim? Filha da... Porra, velho, segunda mina que eu podia ter pego. Agora já era. Opa. Cervo radioativo fêmea.
Não é isso que eu quero. Bom, galera, então eu vou fazer o seguinte. Eu vou dar um corte aqui no vídeo. Até eu chegar lá na porta da missão. Opa. Senhora do Nogi? What the fuck? Se tá em vermelho, toma aí. Nossa, calma. Senhor Summer, senhora Parker. Puta, acabou minha munição. Eu travei em alguma coisa. Puta merda, acabou minha... Não, fi. Puta merda, eu troquei de arma. Corre. Perdeu a perna, né? Alguém atirando em mim, velho. Toma aí, então. Não sei da onde que você veio, irmão, mas... Invasor miliante. Cartucho, cartucho. Apareceu uns... Cara novo aqui, velho, no meu... Na minha área. Pô, acabou minha munição bem na hora, velho. Acabou meu... Tem um braço aqui. Acabou minhas minas terrestres. Bem na hora, errado, hein. Bola 2, a minha tá carregando um bola 2. Usar os bagulho tudo errado. Pera aí, velho, eu tenho que arrumar isso aqui, senão eu vou me ferrar. Mais ainda. Cadê? Lançar mísseis. Vai ser... Tá, o Steam Pack, Hardaway. Tá, vai ser no 9. Não, no 8. Porque aí a mina... Mina de tampa de garrafa. Já vou deixar no esquema no 0. Então a mina tá no 0. E no 9 tá o... E no 9 tá a granada. Eu sei que eu acertei um tiro na boca de um aqui. Acho que foi de 12 que eu gostei, hein? Deu um... E aqui é onde tem tipo uma base minha. Ou pelo menos era. Cachorro filho da puta, vai. Aqui tinha uns cara, né, meu? Em outro vídeo eu passei aqui. Cachorro, sai da porta, velho. Tem um psicopata aqui. Ou o que sobrou dele. Cartucho de 10mm. Pipipi, papapó. Beleza. Vamos seguir nosso caminho, então. Vou fazer esse esquema, então, como eu disse, galera. Eu vou cortar aqui. Na hora que chegar lá no local, na porta, eu volto com o vídeo aí. A não ser que aconteçam tipo uns bagulho desse, tá ligado? Você encontra uns... Uns caras do nada assim, beleza?
Deixa eu deixar já nessa arma aqui. Então, eu vou cortar o vídeo aqui e a gente já volta rapidão. Beleza, galera. Chegamos então aqui no satélite, na base, sei lá. E já tem... já tem cara aqui, ó, arrumando confusão com a gente, ó. Toma essa. Eram invasores. Escopeta Steam Pack. Ó, tem uma varejeira voando ali, ó. Ela tinha que vir pra cima de mim, né? Pronto, pelo menos elas não seguem a gente até lá, né? Opa. Aconteceu. Ah, tá, o meu negócio tá acabando a bateria, minha armadura potente. Opa. Toma no peito. Derrubou até a arma, hein, amiguinha. Tem mais um, não sei se ele tá aqui dentro, se tá lá em cima. Eu vou primeiro. Cartucho. Tá... tá pra cá, ó. Acho que deve tá lá em cima na torre, ó. Tem uma alavanca aqui. Não, é uma chave de fenda. Parece uma alavanca. É um cachorro. É um cão de ataque. Toma aí. Ataca o meu cachorro não, hein. Tá, eu acho que já limpou aqui de inimigo, pelo menos, né? Falta olhar dentro do bunker ali. Mas eu acho que do lado de fora já resolveu a parada já. Vamos dar uma subida. Toma cuidado com essas caixas, esses negócios, que eu não quero outra mina terrestre ativando do lado aqui, não. Aquela... míssel, nossa, 7 míssel aqui, cara. 7 mísseis. Não é míssel, é mísseis. Nhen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 
uma manequim. Plau, eu não gosto de manequim. O cachorro caiu, eu acho. Não, não tem nada aqui. Então, filho. Nossa senhora, hein? Agora vamos entrar no bunker. Vamos ver qual é que é. Talvez esse vídeo aqui fique um pouquinho mais longo. Não sei. Porque... Opa, bancada de armadura, hein? Porque... Eu tenho que... What the fuck, mano? Uma uma topeira, mano. Caralho, cachorro. Porque eu coloquei... Eu começo a gravar e eu coloco o tempo. Só que quando eu corto, tipo, de alguma imagem, eu paro de gravar e ele não continua o contador, né? Ele não zera. Aí eu deixo, às vezes, o celular também fazendo a contagem do tempo. Só que aí eu esqueço. Ai, ai, cachorro. Hey, cachorro. Wait there. Fica aí. Fica aí que tem uma... Aê. Não, vamos ficar com a dozeira mesmo na mão. Beleza, ninguém
Parece que ninguém ouviu. Decantador de cristal, garrafa de leite. Balde, prancheta. Como esse cachorro é meio mula, capaz de ele entrar na frente do da armadilha, né? Já basta eu sendo uma mula. Opa, a gente já pode mexer aqui, avançado o bagulho. Bunker. Opa, na segunda, hein? Registro de check-in. Puta merda. Ah, beleza, são só nomes. Reunião diária. Abrir sala de inteligência. Invasor. Vai tomar um teco. Eu tenho uma mina terrestre aqui. Então a gente já coloca aqui. Cadê, cadê, cadê você? Tem um cão. Cadê o mano? Hey, who's there? Tiozinho. Plau, toma nas costas. Só tem uma. Opa! Cachorro safado veio aqui. Eu posso pegar todas as tampas depois ainda. Tá ali. Não tem mais mina terrestre não, hein. Cadê? Vem. Tô só esperando você vir no corredor aqui. Filha da puta, tá atrás do... Ela foi bem pro lado que eu não posso ver. Ali. Toma nas costas também. Caraca, irmão! Eu vou deixar ali aquela... Beleza, tem uma mini ogiva nuclear. Vamos olhar daqui pra lá, né? Tem um cofre aqui. Tem armadilha? Aparentemente não. Cartucho. Principiante, beleza. Dá pra gente... Got it. Olha, rapaz. Vamos ver. Cadeira, sai. Se não é o cachorro, é a cadeira. Porra, meu. Tá, depois eu dou uma olhada aqui. Opa, armadilha, não. Cartucho de escopeta, 45, 38, coquetel molotov, mina. Fizemos a limpa. Toma cuidado com armadilhas. Tá, tem Coca-Cola. Caixa de charuto, que dá um dinheirinho. Mas nada muito bom. Deixa eu ver aqui. Ah, não. É. Deixa eu colocar aqui. Cadê? Cadê, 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 cadê? Mina. Mina de fragmentação. A gente já coloca no zero. Beleza. Agora. Agora o cachorro provavelmente não vai mais me atrapalhar. Hey. Come on. Me segue agora. Agora você pode me seguir. A gente vem aqui, ó. Desarme e pega de volta. Vamos primeiro pra direita, lógico. Uia, velho. O cachorro pegou. Já vi que tem uma... Uma galera. Puta.
Olha, velho, que arminha. Show. Olha, velho. Oi. Foi uma só na cabeça da mina. Meu cachorro desgraçado, susto. Ah, a mina tinha uma minigun na mão, velho. Livro atrasado. A rádio funciona mesmo, depois de levar uma saraivada de tiro dessa, hein. Olha, tem um capacete de exército, eu quero. Ursinho, pá. E aí, tira. Tomou um tiro certeiro, hein. Minigun. Acho que eu vou ficar meio pesadão. Mas não, não vou não. De plástico, tá, meu objetivo tá ali. Mas é lógico que eu quero dar aquela explorada, né, velho. Vamos ver o que tem aqui de bom, às vezes. Tem rádio. Tem um bolinho. Às vezes tem munição em algum canto aqui escondido, velho. E a munição é um bagulho que é muito bem-vindo, né, em Fallout. Aqui não tem nada. Tá, olha onde eu passei. Dá pra pegar reatorzinho de fusão. Roubei o reator de fusão dos caras. Em cima tem alguma coisa útil. Tem uns caras que eu matei, né? Que eu matei dali da janelinha. Então, peguei garrafa, cartucho, steam pack. Aqui, cartucho, beleza, tem uma... Caraca, velho, um bagulho meio sinistrão aqui, hein, velho. Banheiro, lógico, tem que ter um banheiro, né? Mais dois steam pack. O engraçado é que a menina tava com a minigun. Só que não me tirou muita vida, né? Tá, ali é da onde eu vim. Beleza, agora vamos lá pra baixo. Nossa, aí... Dá até um... E esse buraco aqui? Caixa de charuto, não. Caixa de charuto dá um dinheirinho, né? Mas eu não tô muito afim de dinheiro agora. Nossa, colocaram dentro do tambor ali. Mesa, pi, nada. Os computador velho. Tem um Skeletovski aqui. Morreu usando um jet, uma droguinha. Beleza. Pingente. É o pingente que a gente tem que levar da missão. Vamos abrir aqui pra gente ganhar também um pontinho de XP, né? What the fuck? Barata radioativa. Nossa, velho, o bagulho tá infestado. Gastar tiro com barata, velho, é a pior merda. A não ser que seja barata rainha, né? Passou uma ali que eu vi. Mata ela aí, ô cachorro. Yes. Hadaway só eu quero. Não quero mais nada além disso. Cuidado desse extintor aí, velho. Vai
Opa, bagulho radioativo. Que é isso aqui? What the fuck? Saiu uma barata do corpo do cara. Puta merda. Ainda bem que eu tava com... Ainda bem que eu tava com a... Com a mina terrestre. De segundo. Se eu tivesse com a... Com a granada... Era um desperdício e ia ter que sair correndo. Beleza, não tem mais nada aqui. Não tem mais nada, vambora. Agora a gente tem que voltar lá pra... Pra fazenda, né? Entregar o pingente. Um favor que o fazendeiro pediu aí, né? Que ele fez. Deixa eu ver se eu... Ah, tá, por aqui. Esqueci pra onde era a saída. Eu joguei o Fallout 3 pela primeira vez, quando eu entrava nessas... Esses bunker, esses lugares assim, caverna, tudo. Meu, eu ficava com o cu na mão, cara. E no Fallout 3 ele mostrava... Deixa eu fazer o seguinte. Ele mostrava... O capacete da minha armadura tá ruim. Vamos pegar aqui, ó. É. Ele mostrava onde que estavam os inimigos. Aí, velho. Ih, caraca. Pensei que era pra... Ah, eu pensei que era pra arrumar a minha armadura. Ah, que bosta. Então no Fallout 3, no radarzinho ali, ele mostrava mais ou menos os inimigos, né? Isso aqui também mostra, mas só se você tiver, se ele estiver atacando você, né? No Fallout 3 já era... Tipo, de vez em quando ele mostrava mesmo a localização. Eu não lembro como que era o esquema. Tá, é esse aqui mesmo, é pra lá. E... Aí quando eu olhava assim, o radar cheio de pontinho vermelho... Velho, eu falei, meu, eu não sabia, né, o que que tinha lá na frente, o que que tava esperando e tal. Então, mano, o bagulho ficava tenso. O negócio ficava meio complicado. Ai, caralho, que susto, mano. Excuse me, sir, would you happen to know the way to Bunker Hill? Why do you need to go there? I can't divulge my reasons, but I need... Ih, cara. Tá meio estranho esse maluco, hein? Sir, would you happen to know the way to Bunker Hill? Sorry, I don't. It is all right. E o cara tá procurando um tal de Bunker Hill. Mano, eu não tinha visto ele aqui não, cara. Depois eu vou até dar uma olhada no... No vídeo de novo pra ver se eu... Caraca, mano. Tomei um susto agora. Depois vou dar uma olhada pra ver se eu... Se ele passou mesmo ali, se ele tava ali mesmo ou se... Ele apareceu depois que eu cheguei perto, porque eu tomei um susto, hein. E aquela roupinha ali, nessa calmaria toda ali, velho. Tá pior que tá tudo... Tá uma neblina desgraçada, não dá pra ver nada. Deixa eu ver se tá longe do bagulho. Não, não tá. Eu não conheço Bunker Hill ainda. Olha o carro. De longe parecia que tava inteirão, mano. Que isso aqui? Cartucho de escopeta. Era um invasor. Brahim. Se tem um invasor, tem mais. Não sei como que o cara morreu, mas... Isso que é foda no Fallout, cara. Você tá andando
você vê gente morta assim, né? Ou você vê conflitos entre pessoas boas e ruins, você fica imaginando o que aconteceu com aquela, aquele cara morrer ali. Você imagina no tiroteio quem que é o bonzinho, quem que é o mal. Você fica meio que no meio de uma caçapa, né? Apareceu um corpo ali também. Já ia lutear, já. Já no Fallout tem isso, cara. Você fica meio que pensativo, né? Tipo, e agora? Porque como eu disse em outro vídeo, né? As coisas vão acontecendo no... durante o jogo. O jogo não é parado, não é travado. Não vai deixar de acontecer porque você não tá no local, não, velho. Esse negócio, olha, tem um vendedor ali. Os caras estão falando. Any luck finding that locket? Look out! Ain't my fight. Os caras estão falando de alguma briga, mas não tô vendo nada, velho. Porra, pior que não dá pra falar com o cara. Aí. 104 tampas. You serious? Aí. That's great news. Sai de level. Connie's gonna be speechless. Whatever the Minutemen need, you can count on us. We got a decent workshop here, and Connie's sure to go leaner on her prices after what you've done. Beleza, irmão. Agora saiu, sumiu aquele boizão que tava ali. I just want to trade a few things. Okay. Ah, Lucy também vende os bagulho. Cartucho de escopeta. Tampa. Vamos vender aqui pra ela aço. É. É. Eu peguei os bagulho, não dei nada pra ela. Não preciso dar nada em troca, beleza. Blake. Vamos dar uma olhada naquele boizão que tava aqui. Tem uma estação química aqui. Ué, sumiu, velho. E eu, hein. Mais um conto misterioso do, dos bugs do games. É. Aquele jeito. Bom, galera. Então é isso, eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Já provavelmente passou aí de um tempo bom aí, né? Excedeu bastante. Mas é assim que é a vida em Fallout. Beleza? Então eu vou finalizando por aqui. Espero que tenham gostado aí de mais essa gameplay de Fallout 4. A gente se vê no próximo vídeo. Sinistro se despedindo. Um grande abraço pra vocês. Valeus. Fui.